uma guaxita. Para trabalhar em empresas de produção, distribuição de eletricidade, plantas e a partir de outros resíduos. Áurea, o que é que achou da nossa instituição? Eu achei que a instituição está em boas condições, está bem preparada e gostei muito de ver a instituição. Sim, aconselharias alguém a vir cá estudar? Aconselharia, vou levar o panfleto para casa, vou mostrar nas primas. Irmãs, que elas querem fazer cursos técnicos. Vou mostrar e vou dizer que a situação é boa, tem boas condições para poderem vir para cá. Instalam lá o gerador e olhem. Então, um técnico de energias renováveis poderá trabalhar nas empresas de telecomunicações, poderá também trabalhar nas empresas de comercialização de equipamentos e ferramentas de energias renováveis, poderá desenvolver também serviços autônomos.